Minuto estadunidense, lançado em 1936, é uma brilhante combinação dos gêneros de comédia, drama e romance. Escrito e dirigido pelo inigualável Charlie Chaplin. Nesta obra temos um icônico personagem, Little Tramp, ou o Vagabundo, lutando para sobreviver no moderno mundo industrializado. Este filme oferece uma crítica mordaz ao avanço desenfreado da tecnologia e às condições desumanas de trabalho durante a Grande Depressão. O filme ganhou reconhecimento global e é amplamente considerado um dos maiores filmes de todos os tempos, sendo selecionado para preservação no National Film Registry dos Estados Unidos. Junte-se a nós em uma jornada hilariante e tocante pelo mundo da industrialização em tempos modernos. You just